Seja bem-vindo a este momento de paz e reconexão. Eu sou Fê Melo e você está no canal do Kamala Yoga. Hoje vamos nos conectar com a natureza através desta meditação guiada, permitindo que o som dos pássaros nos traga leveza e presença. Encontre uma posição confortável, seja sentado na cadeira ou deitado na cama, e vá fechando os olhos suavemente, levando a sua atenção para a respiração. Inspire profundamente e solte lentamente pela boca. Mais uma vez, inspira. Sente o ar preenchendo o seu corpo e ao expirar, libere qualquer tensão que possa estar presente no momento. Agora, imagine-se em uma floresta tranquila, onde o ar é fresco, a luz do sol atravessa as folhas verdes e ao seu redor você ouve o canto dos pássaros em todas as direções. Sinta a energia da natureza ao seu redor. Sinta que a cada respiração você se torna parte deste ambiente. Inspire profundamente. E imagine que está absorvendo essa energia através da respiração. Ao expirar, solte qualquer peso, qualquer preocupação, deixe-se levar pelo som dos pássaros. Agora, visualize-se uma árvore à sua frente. Uma árvore forte, serena. Traga na sua mente as raízes dessa árvore. Perceba como ela está conectada à terra, firme, profunda. Assim como essa árvore, você também tem a força e a estabilidade dentro de si. Sinta o movimento de cada folha. Perceba como ela se movimenta suavemente ao vento. Sinta como esse movimento te lembra que é possível ser firme e ao mesmo tempo ser flexível na vida. A cada som dos pássaros, vá se sentindo cada vez mais leve, mais presente, mais conectado com o aqui e agora. Mais uma vez, inspire profundamente. E solte o ar, solte o seu corpo, solte os seus ombros. Sinta o contato dos seus pés com o chão ou aonde estiver apoiados. Vá sentindo suas pernas, seu tronco, sinta seus ombros, seus braços. De forma sutil e suave, mexa levemente os dedos das mãos e dos pés. Pode fazer um movimento com os braços, com a cabeça, trazendo um leve espreguiçar. Percebendo que movimento o seu corpo deseja fazer para ir despertando. Voltando a consciência para o aqui, para o agora, para o seu lugar onde você se encontra. E no seu tempo, no seu ritmo, vá abrindo seus olhos devagar. Trazendo consigo essa sensação de paz e levando ele para o resto do seu dia. E desejo que essa calma e essa energia permaneça com você
E se essa meditação fez bem para você, curta este vídeo e se inscreva no canal do Kamala Yoga para mais meditações. Namastê!